Seja bem-vindo, torcedor da Sprint Race Brasil, ao Autódromo de Interlagos, em São Paulo, onde vamos dando início à terceira etapa da temporada de 2018. Uma etapa diferente, é a etapa Inverse Grid, onde temos três pontuações, em vez das duas que temos a cada etapa do campeonato, que é composto por oito eventos. Por que três pontuações? A tomada de tempos classificatória já vale pontuação de uma corrida, tanto para o campeonato da categoria Pro quanto para o campeonato da categoria GP. E mais, o grid é invertido em suas oito primeiras posições. Quem foi o mais rápido na tomada de tempos? O Rafa Campos, piloto do Paraná. Mas quem vai largar na primeira posição é o Rafael Seibel, que fez o oitavo melhor tempo do treino classificatório. As oito primeiras posições sofrem uma inversão absoluta para a formação do grid, não sem antes os pilotos receberem, para efeito de campeonato, os pontos a que têm direito pelo resultado deste treino classificatório. Então aí temos o grid de largada, os pilotos já em movimentação de volta de apresentação. A primeira posição no grid é do piloto Rafael Seibel, garoto que fez sucesso na Fórmula Inter Paulista e que faz, enfim, a sua estreia na Sprint Race Brasil. Ele disputa a etapa de Interlagos pela categoria GP. A seu lado, na primeira fila do grid, o Cal Machado, com o carro número 7 da categoria Pro. Na terceira posição, também pela GP, o Vini Azevedo, mais um piloto fazendo sua estreia na Sprint Race. Em quarto, outro piloto da GP, o Jorge Garcia, de Santa Catarina, com o carro número 20. A quinta posição, categoria Pro, carro número 27, para Luiz Gustavo Turmina. Em sexto lugar, o Gerson Campos, com o carro número 82 da categoria Pro. A sétima posição é do Bruno Bertoncello, categoria Pro, com o carro número 111. Em oitavo lugar, o Rafa Campos, que foi o mais rápido do treino classificatório, já somou os pontos de vitória para o campeonato da categoria Pro. Nona colocação, categoria Pro, carro número 34, para Rodrigo Elger. O décimo colocado é o Rafael Teixeira, de Goiás, pela categoria GP. A décima primeira posição é do Cássio Cortes, carro número 9, também da categoria GP. O décimo segundo colocado é o Caê Coelho, com o carro número 55 da GP. Em décimo terceiro, Diego Ramos, carro número 113 da categoria Pro. A 14ª posição é do Rodrigo Rocha, com o carro número 77 da GP. E o 15º colocado é o Luiz Arruda, carro número 44 da categoria GP. Os pilotos já vêm se apresentando em duas filas indianas paralelas. Vamos para o início da primeira corrida da etapa de Interlagos, a terceira etapa da temporada 2018. Espalha o pelotão na reta principal do Autódromo de Interlagos. E quem surge para o S do Senna na primeira posição é o Rafael Teixeira, que largou lá em décimo. Foi décimo no grid, é o líder da prova, o Rafael Teixeira. Você vai tomando uma carona aí com o Cássio Cortes. Nesses primeiros momentos de corrida, já tem gente esparramando ali pela área de escape do S do Senna. Agora uma onboard com o Rafa Campos, nada satisfeito com a largada dele. O Rafa Campos dá pra ver pelo gestual dele ali, reclamando com ele mesmo. Rafael Teixeira vem na primeira posição, o segundo colocado é o Luiz Turmina. Olha ali, pressionado, e bastante pressionado pelo Vini Azevedo. Olha só o mergulho do Cássio Cortes, tem gente rodando ali. O mergulho do Cássio Cortes, você viu antes, pra cima do Vini Azevedo. Aí mais uma vez a carona com o Rafa Campos. Rafael Teixeira é o primeiro colocado, Luiz Gustavo Turmina vem na segunda posição, o terceiro é Gerson Campos, líder da categoria Pro. O quarto colocado é o Bruno Bertoncello, o quinto é o Cal Machado, em sexto vai aparecendo ali o Rodrigo Elger. Sétimo colocado é o Cássio Cortes, vai tomando agora a primeira perna do S de baixa. O oitavo colocado é o Rafael Seibel, que largou da primeira fila fazendo a estreia dele. Rafael Seibel traz junto dele o Rafa Campos, tá lá em nono o Rafa Campos, o décimo é o Caio Coelho, em décimo primeiro vem o Diego Ramos, depois o Rodrigo Rocha. Em 12º, Luiz Arruda é o 13º colocado. Lá ao fundo da imagem você vê o carro do Vini Azevedo, foi ele quem acabou rodando lá na descida do lago. Primeira volta da Sprint Race Brasil na pista de Interlagos. Olha o que vem de traseiro, o carro do Rafa Campos. Na tomada da junção ele deu com 3/3, deu pé direito e foi embora. O Rafa Campos, piloto de Curitiba, enquanto você vai tomando carona com outro Campos, com o Gerson Campos. Ele que é da categoria Pro, a exemplo do Rafa. Primeira volta completada. Tá aí o Rafael Teixeira à frente do pelotão, mas já tem punição para ele por queima de largada. Rafael Teixeira vai ser punido com 20 segundos de acréscimo ao tempo de prova dele. É como pegar o Rafael Teixeira do ponto da pista onde ele está e colocar 20 segundos para trás. Nesse momento, cai para último. Errou na largada, saiu antes da hora o Rafael Teixeira. Tanto que veio de décimo para primeiro, né? Tá aí o piloto goiano com o carro número 37, vai abrindo vantagem. O líder real, já considerando essa punição
aplicado ao Rafael Teixeira, é o Luiz Gustavo Turmina. Ali você vê o Rafael Sebel, lado a lado com o carro do Caê Coelho. Olha aqui, o Rafael Teixeira tomando laranjinha. Vai ser punido com 20 segundos. Então vem o Luiz Turmina, que é o primeiro colocado. Traz junto dele o gaúcho Bruno Bertoncello. Gerson Campos em terceiro acompanha. É o quarto na pista, né? É o terceiro. Já considerando, já projetando a punição que vai ser aplicada ao Rafael Teixeira. Direção de prova agindo rápido e já na primeira volta decidindo por essa punição ao Rafael Teixeira sob alegação de queima de largada. Ali Cal Machado, o Cássio Cortes, o Rodrigo Elger, o Rafa Campos, o Caê Coelho. Depois do Caê Coelho vem o Rafael Sebel, trazendo junto dele ali o carro preto do Rodrigo Rocha e o Diego Ramos. É o caçula da turma, tá ali com o carro branco e vermelho número 113, colocando uma pressão e tanto para cima do Rodrigo Rocha. O Rafa Campos, que vem de duas vitórias, um terceiro e um quarto lugar, e marcou também os pontos da vitória por ter sido mais rápido na tomada de tempos classificatória. Largou em oitavo por conta da inversão das oito primeiras posições prevista no regulamento desta etapa de Interlagos. Vamos de carona com o Gerson Campos pela reta dos boxes do Autódromo de Interlagos. Ali você tem o segundo e o terceiro carro da fila, são o primeiro e o segundo na classificação projetada na prova. Luiz Turmina tem a liderança, Bruno Bertoncello é o segundo, Gerson Campos é o terceiro. Depois o Cal Machado em quarto, Cássio Cortes é o quinto. Tem a liderança da categoria GP, o Cássio Cortes. Cássio Cortes, que é o líder do campeonato. Mais uma vez, vamos de carona com o acelerado Gerson Campos. Olha só como os pilotos vão lá dentro. Não é por aí não, Bruno Bertoncello. Aí roda. Foi pra grama, rodou e bateu de frente no muro. E olha só, na sequência do acidente, vai lá pro lado interno da pista. Uma batida forte do gaúcho Bruno Bertoncello, que andou rápido durante todo o fim de semana, que vinha pro combate ali para buscar a liderança virtual da prova. O líder físico nesse momento é o Rafael Teixeira. Repito, já tem uma punição de 20 segundos para pagar ao fim da corrida. Por isso, o líder é o Luiz Turmina. Tá ali o Bertoncello, tudo certo com ele, já saiu do carro, já foi ali para trás do guardrail. Olha só, na tentativa de tirar do vácuo do Luiz Turmina, foi para grama. Aí perdeu a aderência, perdeu o controle, foi com tudo para a mureta do lado direito da pista. E aí o carro ricocheteou. Ali é mais de 200 por hora de velocidade. Veja de novo o acidente agora pelo ponto de vista do Gerson Campos. Olha o susto, olha a saudade de casa que teve o Gerson Campos nesse momento em que o carro do Bruno Bertoncello foi para a mureta de proteção e voltou. Tudo certo, resgate feito. Vamos para a relargada. Rafael Teixeira ainda é o primeiro da fila. Vem para cima dele o Turmina. Rafael Teixeira, Luiz Turmina, Gerson Campos, Cal Machado, Cássio Cortes, Rafa Campos, Rodrigo Elger. Vamos de novo de carona, agora com Jorge Garcia. Jorge Garcia, que na volta de apresentação acabou passando pelos boxes. Por isso ele está aí em meio ao pelotão, mas tem uma volta de desvantagem. Piloto de Santa Catarina, da classe GP. Ele vem no ritmo, vem na balada de todo mundo ali. Enquanto o Luiz Turmina vai lá por dentro para defender essa segunda posição que vale liderança. Olha aí, todo o pelotão bastante próximo depois desta intervenção do safety car. Rafael Teixeira vem ali à frente para manter essa liderança, para ser o vencedor da corrida. O Rafael Teixeira tem de abrir 20 segundos em relação ao segundo colocado, que por enquanto é o Luiz Turmina. Se não abrir 20 segundos, olha como vai mergulhando. Ali o Gerson Campos tentou, o carro balançou, ele recolheu para evitar o toque. Eu falava do Rafael Teixeira, que está aí em primeiro na imagem. Se ele não abrir 20 segundos, pelo menos, em relação ao Luiz Turmina, não fica com vitória coisíssima nenhuma. Aí você vê Rodrigo Elger, carro número 34, atrás dele o carro número 77 do Rodrigo Rocha. Aqui temos o Gerson Campos já à frente do Luiz Turmina. Cássio Cortes vem aí com o carro número 9, o carro prateado. É o quarto da fila, é o terceiro colocado na classificação presumida da prova, é o líder da categoria GP, o Cássio Cortes. Atrás dele já vai o Rafa Campos. E o Jorge Garcia vai dando uma carona pra gente. Olha como ele vem ali na referência do Caê Coelho, que tem o carro número 55. Caê Coelho também, piloto da cidade de São Paulo. Aí temos o Rafael Teixeira, por enquanto não é líder. Vem o Gerson Campos pra cima do Luiz Turmina, pra ser o líder virtual da prova, Gerson Campos.
Gerson Campos, que está na disputa direta pela liderança do campeonato, justamente com esse aí, com o Rafa Campos. Eles não são parentes, o Gerson é de São Paulo, o Rafa é de Curitiba, apenas a coincidência do sobrenome. O Rafa Campos, que foi o mais rápido na tomada de tempos classificatória, que largou na oitava posição por conta do regulamento particular desta etapa de Interlagos, vem aí em corrida de recuperação. Olha só como vem ali lado a lado com o carro do Cal Machado. Os pilotos ao final da reta oposta. Gerson Campos é quem tem a liderança da prova. Está ali com o carro vermelho número 82. O acelerado Gerson Campos. Agora quem vai para cima dele é o paranaense Luiz Túrmina. Abriu um pouquinho ali na tomada do laranja. Luiz Túrmina manteve o traçado mais econômico. Vai para cima, vai tentar na primeira do S. Gerson Campos, Luiz Túrmina, Cássio Cortes, Cal Machado, Rafa Campos, Caê Coelho. O Jorge Garcia está ali na fila, mas tem uma volta de desvantagem. Depois Rodrigo Elger, o Rodrigo Rocha. Esse é o goiano Rafael Teixeira, não participou da etapa de Rivera no Uruguai. Foi a primeira apresentação da Sprint Race Brasil fora do Brasil, na pista de Rivera. Aí o Rodrigo Rocha vai tentando buscar contato de novo com o Rodrigo Elger, que tem aproximação em relação a todo aquele pelotão. Tá aí o Gerson Campos, já vem no traçado defensivo, e o Rafa Campos chegou. Chegou para cima do Luiz Túrmina. Carro 7, o carro branco é para o Cal Machado, o carro número 55 para o Caê Coelho. Esse carro aí, número 20, é do Jorginho Garcia, que vem no pelotão, mas vem com volta de desvantagem. Enquanto o Gerson Campos vem acelerando para comemorar, enfim, a primeira dele na Sprint Race Brasil. Tá aí a bandeira quadriculada. Gerson Campos comemorando sua primeira vitória no ano, 8 décimos de segundo à frente do Luiz Gustavo Túrmina, que fica com a segunda posição. O terceiro colocado é o Rafa Campos. Em quarto, Cássio Cortes, vencedor da categoria GP. A quinta posição é do Caê Coelho, segundo colocado da categoria GP. Sexto lugar pro Rodrigo Elger, que fica em quarto na categoria Pro. Sétima posição na correção do resultado pro Rafael Teixeira da categoria GP, terceiro colocado. O oitavo colocado é o Cal Machado, que fica em quinto na classificação da categoria Pro. Nona posição pro Rodrigo Rocha e em décimo lugar o Rafael Seibel. E aí você tem a cerimônia de pódio categoria Pro. A terceira posição é do Rafa Campos do Paraná. Em segundo lugar, Luiz Gustavo Túrmina, também piloto do Paraná. E pela primeira vez no degrau mais alto, Gerson Campos de São Paulo. Agora o pódio da categoria GP, terceira posição para o Rafael Teixeira, piloto de Goiás. A segunda posição é para o Caê Coelho, de São Paulo. E a vitória, mais uma dele, do gaúcho Cássio Cortes. E vamos à segunda corrida da etapa de Interlagos. Normalmente, nós temos uma tomada de tempos para definir o grid de cada corrida. Nesta etapa, como já prevê o regulamento desportivo da Sprint Race Brasil, nós temos de novo a inversão das 8 primeiras posições em relação ao resultado final da corrida que acabamos de acompanhar. Portanto, a primeira posição no grid é do Cal Machado com o carro número 7, a seu lado com o carro número 37. Vai largar o Marcelo Gomes de São Paulo, que é parceiro do Rafael Teixeira. A terceira posição é do Rodrigo Elger. A quarta posição é do Caê Coelho. Em quinto vai largar o Cássio Cortes. Em sexto, Rafa Campos. Em sétimo, Luiz Gustavo Túrmina. A oitava posição é do Gerson Campos. Em nono sai o Rodrigo Rocha. Em décimo lugar, o Luciano Zangirolami, que é parceiro do Rafael Seibel. Em décimo primeiro lugar, o Luiz Arruda. O décimo segundo é o Jorge Garcia. O décimo terceiro é o Vinícius Margiota, campeão de 2016. Em décimo quarto, Diego Ramos. E em décimo quinto, o Bruno Bertoncello. Cal Machado e Marcelo Gomes vem puxando a fila. Aí estão as duas filas indianas paralelas. Vai ser dada a largada. Espalha o pelotão na reta principal do Autódromo de Interlagos. Cal Machado pelo lado direito da sua imagem vem puxando a fila lado a lado com o Marcelo Gomes. Luiz Gustavo Túrmina chega para disputar a liderança também. Uma largada bastante movimentada. Você toma uma carona com o Rafa Campos. Veja ali à direita do carro dele como já vai se colocando o Vinícius Margiota. Já tem gente passeando lá pela área de escape. O Marcelo Gomes e também o Diego Ramos. Veja ali o Marcelo Gomes à direita do Rafa Campos. Largou da segunda posição, vai perdendo muitas posições. Marcelo Gomes, que estava na primeira fila. Cal Machado e Luiz Gustavo Túrmina. Bem nas duas primeiras posições, Rodrigo Elger é o terceiro colocado, lado a lado com o Diego Ramos. Na quinta posição vai aparecendo ali o Caê Coelho. Eles já deixam para trás a descida do lago. Bem na subida pro Laranjinha, Diego Ramos parte para cima do Rodrigo Elger. Para disputar a terceira posição, Cal Machado é o quinto colocado. Em sexto vai aparecendo ali o carro amarelo do Luciano Zangirolami. Um dos pilotos mais experientes do Brasil, piloto com experiência internacional. Já ganhou corrida na Fórmula Inter, onde ele é, inclusive, um dos ícones, uma das referências para os garotos da Fórmula Inter.
Cal Machado tomando o bico de pato. Olha o mergulho do Diego Ramos. Limpo, limpo, limpo para cima do Rodrigo Helger. Para ganhar a terceira posição, é dele, é do Diego Ramos. Cal Machado abrindo vantagem na liderança. Diego Ramos já partindo para cima também do Luiz Turmina. Vai tomar a fechada de porta. Turmina é o segundo colocado. Helger é o terceiro. Ficou ali o Diego Ramos. Caio Coelho tem a quarta posição. O Cal Machado vai completando a volta na liderança da prova. Vai abrindo uma vantagem tranquila. O Cal Machado, que é o atual campeão da categoria GP. Neste ano ele está inscrito na categoria Pro. Aí Caê Coelho, Gerson Campos, o Luciano Zangirolami lado a lado com o Cássio Cortes. Olha o que veio de traseira. O carro do Vinícius Margiota ali na tomada do S do Senna. De novo para você o pelotão com o Cal Machado, Luiz Turmina, Rodrigo Helger, Gerson Campos para cima do Caê Coelho, depois Cássio Cortes, Rafa Campos, Luciano Zangirolami, o Jorginho Garcia. A subida para o Laranjinha, Cal Machado já acompanhando pelo retrovisor a vantagem que ele vai conseguindo em relação ao Luiz Turmina. Três paranaenses nas três primeiras posições nesse momento da prova. Em quarto vem o Gerson Campos, em quinto o Cássio Cortes, que é o líder da classe GP. Caê Coelho, sexto colocado, tem a segunda posição da GP. Olha o mergulho para cima dele. O Rafa Campos vai para cima do Caê Coelho. O Rafa Campos, que é piloto da categoria Pro, fazendo a ultrapassagem sobre o Caê Coelho, que é piloto da GP. Caê Coelho mantém, por enquanto, a segunda posição da classe GP. Vem ali à frente do Luciano Zangirolami, do Jorge Garcia, do Rodrigo Rocha. Tomada da junção para o Cal Machado. Carro número 7 para o atual campeão da classe GP. Foi campeão em dupla com o Jorge Martelli na temporada de 2017. E agora em 2018 vem cumprindo carreira solo na classe Pro. Ali o Jorge Garcia com o carro azul claro para cima do Luciano Zangirolami, que vai para cima do Caio Coelho. Aqui o Diego Ramos para cima do Marcelo Gomes. E o Cal Machado que vem na liderança, trazendo muito próximo dele o Luiz Gustavo Turmina. Rodrigo Helger, paranaense da cidade de Maringá, é o terceiro colocado. O Gerson Campos é o quarto. Ali você vê Caio Coelho, número 55. Luciano Zangirolami, número 19. Jorge Garcia, número 20. O Rodrigo Rocha, número 77. Depois o Luiz Arruda levando junto dele o Vinícius Margiota. Reta oposta para todo mundo. Cal Machado, Luiz Turmina. Olha como vai lá dentro o Gerson Campos para defender a posição do ataque do Rafa Campos. É a briga que vale a quarta posição. Sexto colocado é Cássio Cortes, líder da classe GP. Vem lá o Jorginho Garcia para cima de todo mundo. Tá equilibrada, tá bonita. A briga pelas primeiras posições também na categoria GP. Na tomada do Laranjinha, Cal Machado, Luiz Turmina, Rodrigo Helger, Gerson Campos e Rafa Campos, os cinco primeiros colocados, são os pilotos da categoria Pro. Olha como o Rafa Campos vai para cima do Gerson Campos. O Cássio Cortes, que é o líder da categoria GP, com aquele carro prata número 9, é o sexto colocado, vai acompanhando tudo no mais absoluto camarote. Luciano Zangirolami tem a segunda posição da classe GP. O Caê Coelho tem a terceira posição da classe GP. Ali Zangirolami, Caê Coelho, Jorge Garcia e Rodrigo Rocha, segundo, terceiro, quarto e quinto da categoria GP. Rodrigo Rocha vai acompanhando o pelotão enquanto o Cal Machado vem puxando a fila. Tá aí Cal Machado, tá aí Luiz Turmina, tá aí Rodrigo Helger, depois o Rafa Campos, trazendo junto dele o Gerson Campos. Aí o Cássio Cortes, o Luciano Zangirolami. Esse é o carro número 55 do Caê Coelho, traz a reboque o Jorginho Garcia, piloto de Santa Catarina. Vem fazendo uma boa recuperação, o Jorge Garcia veio lá do fim da fila. Olha ali Rodrigo Helger como vem, tentando posição lado a lado com o Rafa Campos, defendendo essa terceira posição. Por fora o Rafa Campos, por fora eu sempre aplaudo o Rafa Campos. Sensacional para ser o terceiro colocado, o Rafa Campos. Por fora ao fim da reta dos boxes, ele fez a ultrapassagem sobre o Rodrigo Helger. E agora o Rodrigo Helger vem ali na quarta posição, recebendo toda a pressão do Gerson Campos. E os cinco primeiros colocados estão juntos na pista. Esse é o pelotão da GP. Olha só, o primeiro é Cássio Cortes, tem ali o Diego Ramos, carro número 113, que é da Pro. Já despachou o segundo colocado da GP também. Diego Ramos em boa prova de recuperação, depois de ter perdido posições no início da corrida. Cal Machado, Luiz Turmina e Rafa Campos, os três primeiros colocados estão juntos na pista. O quarto é o Gerson Campos, o quinto é o Rodrigo Helger, que vai tentar o mergulho. Coloca por dentro na primeira do S de baixa, faz a ultrapassagem, dá o troco. Rodrigo Helger é o quarto colocado. O Gerson Campos agora é quinto. O Cal Machado mantém a liderança. Vem acelerando o Cal Machado para o que pode ser a sua primeira vitória na categoria Pro. Ele que, repito, é o atual campeão da categoria GP.
Ali Jorge Garcia trazendo a reboque. O Vinícius Margiota. Margiota já passou pelo Caê Coelho. Cal Machado, Luiz Turner e Rafa Campos. Nunca eles estiveram tão próximos assim. Cal Machado tem como melhor resultado o segundo lugar na abertura da temporada, lá em Curitiba. Vem tentando fazer as pazes com a vitória. Lado a lado com o Luiz Turmina, olha como chega também o Rafa Campos, achou espaço, pôs por dentro. O Turmina fica por fora, fecha a porta para ele. Colocou lá em cima da zebra o Rafa Campos, para evitar o toque. Em cima dessa zebra aí, o momento é desconfortável. O Diego Ramos já despachou todo o pelotão da classe GP. Vem agora em sexto lugar geral, é o sexto também da classe Pro. Cal Machado, carro branco, Luiz Turmina, carro verde e amarelo. Rafa Campos, carro vermelho. Os três primeiros colocados, aí o Diego Ramos e depois o pelotão da GP. Cássio Cortes, Jorginho Garcia, que já é o segundo, Caê Coelho é o terceiro, Vinícius Margiota é o quarto colocado da GP. Aí você tem a imagem dos cinco primeiros colocados na prova. O sexto, que vem um pouquinho mais distanciado desse pelotão, é o Diego Ramos, também piloto da classe Pro. Os seis primeiros colocados são pilotos da classe Pro. A Sprint Race Brasil tem essas duas classes de graduação, a Pro e a GP. Veja ali o Rafa Campos mergulhando para cima do Luiz Turmina para ser o segundo colocado na prova. É segundo colocado o Rafa Campos e vai para cima do líder Cal Machado. O Cal pilota com o olho na pista, espelhos retrovisores, porque vem inteirinho o carro número 13 do Rafa Campos. Ali Diego Ramos, que é o sexto colocado. Depois Cássio Cortes, Jorge Garcia, o Vinícius Margiota, que vai pro mergulho para tomar a posição do Caê Coelho. Respeitou o Caê Coelho, sentiu a aproximação do Vinícius Margiota, evitou o toque, perde a posição, vai para cima de novo. Aí você vê Cal Machado, Rafa Campos, Luiz Turmina, os três primeiros colocados estão juntos. O Turmina sai mais lançado lá para a curva do café. Olha só como ele tenta acompanhar. O Rafa Campos vem tentar por fora. Cal Machado mantém a preferência na primeira do S do Senna. Cal Machado e Rafa Campos numa disputa sensacional por fora. O Rafa Campos na primeira do S do Senna, para ter a preferência na segunda perna, para assumir a primeira posição. Você vai de carona com o Cal Machado. Olha ali do lado direito, olha ali o biquinho do carro do Luiz Turmina, que vem tentando também na reta oposta do autódromo de Interlagos. É boa a briga pelo segundo lugar. O Rafa Campos vai lá na primeira posição. O Cal Machado resiste, o Luiz Turmina recolhe, chega para a festa o Gerson Campos, assume a terceira posição o Gerson Campos, e os cinco primeiros colocados estão absolutamente juntos na pista de Interlagos. Nada, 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 nada definido nesta segunda prova da Sprint Race Brasil, a terceira etapa da temporada de 2018. Rafa Campos é o líder, Cal Machado é o segundo, Gerson Campos agora é o terceiro. O Luiz Turmina é quarto colocado, vai para cima do Gerson Campos de novo. Frita pneus ali o Rodrigo Elger, passou reto na frenagem para a primeira do S de baixa. Olha ali o Gerson Campos lado a lado com o Turmina. Deu um chega para lá no Turmina para manter a terceira posição. O Rodrigo Elger, com aquela fritada de pneus, perdeu a quinta posição para o Diego Ramos. E aí a briga da categoria GP, Cássio Cortes, Jorge Garcia e Vinícius Margiota, os três primeiros colocados da GP, também estão juntos na pista de Interlagos. É sensacional a terceira etapa da temporada de 2018. Esse é o equilíbrio da Sprint Race Brasil. E um registro que deve ser feito, né? O trabalho feito pela rapaziada da equipe técnica da Sprint Race Brasil, a ponto de colocar na pista, em condições para a segunda prova, o carro do Bruno Bertoncello, que teve aquele acidente fortíssimo na primeira prova. Aí você vê o Cal Machado tomando linha defensiva, mas o Gerson Campos faz valer o bom vácuo do carro da Sprint Race Brasil, toma o vácuo do carro do Cal Machado, põe por fora e assume a segunda posição. Você vê aí o Gerson Campos, que há poucas voltas via ameaçada a quinta posição dele, já é o segundo. Agora nós vamos de carona com o Cal Machado, que é terceiro colocado. Ali à frente dele vai o Gerson Campos, um pouco mais à frente o Rafa Campos. E olha como o Cal vem pela linha interna, já tem gente atacando a posição dele. Olha ali, o Luiz Turmina vai fazendo a ultrapassagem por fora na reta oposta. Turmina é o terceiro, Cal Machado é o quarto, Diego Ramos é o quinto, Rodrigo Elger é o sexto. Depois na GP, o Cássio Cortes tem a liderança com Jorge Garcia na segunda posição, com o Vinícius Margiota em terceiro, com o Caê Coelho na quarta posição. O quinto vai aparecendo lá ao fundo na saída do lago, agora é o Marcelo Gomes, parceiro do Rafael Teixeira. Marcelo Gomes, que começou a temporada formando dupla com o Luiz Arruda. Olha aí a boa briga da categoria Pro. Rafa Campos e Gerson Campos, os dois primeiros colocados. O Rafa Campos já tomando a curva do bico de pato. Gerson Campos na segunda posição,
depois Luiz Turbino, depois Diego Ramos. O Cal Machado cai para sexto, Diego Ramos é o quarto colocado, Rodrigo Elger é o quinto. E o Jorge Garcia aparecendo na liderança da categoria GP. Jorge Garcia é o primeiro, Vinícius Margiota é o segundo, aí você tem o Rafa Campos. Vamos nos aproximando do fim da segunda corrida na etapa de Interlagos da Sprint Race Brasil, a categoria que chegou e chegou para ficar no automobilismo brasileiro. A categoria que oferece hoje o melhor custo-benefício do automobilismo brasileiro, tanto para o piloto que sai do kart, para o piloto que vai buscando o início de carreira, quanto para o piloto que já experimentou categorias regionais e nacionais. Diego Ramos, com tempo de 1 minuto 53 segundos cravados, faz a volta mais rápida da corrida e vem buscando a ultrapassagem aí sobre o Luiz Gustavo Turmina. É a ultrapassagem que pode valer para ele a terceira posição na prova. Luiz Turmina é o terceiro colocado. Jorge Garcia, que veio lá do fim da fila, vai curtindo a liderança da categoria GP. O Jorge Garcia, que já conquistou uma vitória na etapa passada em Rivera. Enquanto Diego Ramos vem em busca do primeiro pódio dele. Para ir para o pódio, tem de passar pelo Luiz Turmina. Aí Rodrigo Elger, Cal Machado, Jorge Garcia, que é o líder da GP. O Cássio Cortes toma a segunda posição da GP do Vinícius Margiota. E o Gerson Campos vai para cima do Rafa Campos. Só os dois nesse momento na disputa pela vitória, nesta segunda prova da Sprint Race Brasil. Rafa Campos vai deixando para trás o laranjinha. Chega o Gerson Campos, pode tentar o mergulho. Na primeira do S de baixo aí é dele. O Rafa Campos tenta o combate. O Gerson passa e dá um chega para lá no Rafa Campos para ter a liderança da corrida. Foi pro topo do pódio o Gerson Campos e gostou da brincadeira. Era quinto colocado há poucas voltas. Agora é o líder e vem acelerando para tentar confirmar a sua segunda vitória na Sprint Race Brasil. Jorge Garcia aí está com o carro azul número 20. É o líder da categoria GP, Vinícius Margiota. É o segundo, Caê Coelho é o terceiro, Cássio Cortes é o quarto. Vem aí o Gerson Campos, já para tomar a curva da junção. Leva a reboque o carro do paranaense Rafa Campos. Luiz Gustavo Turmina, para manter a terceira posição, Diego Ramos é o quarto. Aí o pelotão da GP olha o Cássio Cortes, que vem para cima do Caê Coelho para recuperar a terceira posição. O Caê vai para cima de novo, vai para dar o troco na subida pro café. Eles abrem a última volta da corrida. O Gerson Campos já assumindo o traçado defensivo. Olha como frita pneus o Rafa Campos. Olha como vai tentando tudo ou nada Rafa Campos. Ele que busca mais uma vitória. O Rafa Campos que já tem duas vitórias e somou também os pontos da vitória na tomada de tempos da etapa Inverse Grid na pista de Interlagos. Caê Coelho, o quarto colocado na GP, vai para cima do Cássio Cortes, enquanto o Rafa Campos vem para cima do Gerson Campos. Não tem nada definido em Interlagos e é a última volta de corrida. É a terceira das 8 etapas da Sprint Race Brasil. Diego Ramos já é terceiro colocado. Diego Ramos já passou pelo Luiz Gustavo Turmina. Veio lá do fim da fila em prova de recuperação o Diego Ramos para tentar seu primeiro pódio na categoria Pro da Sprint Race Brasil. Curva do laranjinha para os dois primeiros colocados. Gerson Campos e Rafa Campos. Não tem diferença nenhuma entre eles. Será que o Rafa vai dar o troco no mesmo lugar? O Gerson sabe que ali é ponto de ultrapassagem. Por isso faz o traçado mais defensivo possível para se manter na primeira posição. Eles contornam agora a curva do Pinheirinho. Gerson Campos esparramou um pouquinho. O Rafa veio num traçado mais eficiente. Pode tentar o bote aí no bico de pato. Vai por dentro. Eles contornam o bico de pato lado a lado. É sensacional a segunda prova da etapa de Interlagos. A preferência agora é do Gerson na descida do mergulho. Gerson Campos e Rafa Campos, os dois lado a lado, na última volta de corrida. Gerson Campos sai da junção na primeira posição. Pode ter sido o lance decisivo da corrida. O Rafa tenta o mergulho por dentro, na subida do café. Tem disputa ali pela quarta posição, Rodrigo Elger e Luiz Gustavo Turmina. O Jorge Garcia vem liderando a prova na GP. E aí está a bandeira quadriculada para Gerson Campos. Mais uma dele na Sprint Race Brasil. Uma chegada sensacional e o Gerson levando a melhor por 66 milésimos de segundo sobre o Rafa Campos. Gerson Campos é o primeiro colocado, Rafa Campos é o segundo, Diego Ramos, belíssima corrida, é o terceiro colocado, Rodrigo Elger é o quarto, Cal Machado fica com a quinta posição. Em sexto lugar, comemorando mais uma dele na classe GP, Jorge Garcia de Santa Catarina. O Vinícius Margiota é o sétimo colocado, fica com a segunda posição. Da classe GP, o oitavo colocado é o Cássio Cortes, terceiro entre os pilotos da GP, nona posição para o Caê Coelho e em décimo Luciano Zangirolami. Aí você tem o pódio da segunda prova na categoria Pro, a terceira posição do Diego Ramos, a segunda posição do Rafa Campos e a vitória, mais uma dele, do Gerson Campos.
Vamos agora com o pódio da classe GP. A terceira posição é do Cássio Cortes. A segunda posição, pódio no retorno à categoria, é do Vinícius Margiota. E a vitória, mais uma dele, é do Jorge Garcia. Depois de 3 etapas, Gerson Campos é o líder da Sprint Race Brasil na categoria Pro com 167 pontos. Rafa Campos é o segundo colocado, tem 161. O terceiro é Luiz Turmina com 123. O quarto é Rodrigo Elger com 100. O quinto colocado é Cal Machado com 98. Na categoria GP, liderança para o catarinense Jorge Garcia com 158 pontos. O Cássio Cortes é o vice-líder, tem 136. O Caê Coelho é o terceiro colocado, tem 112 na quarta posição. Rafael Teixeira com 84. O quinto colocado é o Rodrigo Rocha com 79. Assim chegamos ao fim da terceira etapa da temporada de 2018, que vai completar sua primeira metade no dia 21 de julho com a Sprint Night Challenge em Londrina. A corrida noturna que é um dos momentos especiais já há várias temporadas. E em emoções, claro, que vamos acompanhar juntos no calendário de transmissões da Sprint Race Brasil 2018.